Oi, gente, tudo bem? Chegamos ao mês de novembro e vocês já sabem que tem Glambox nova por aqui, né? Eu já estou com a minha edição de novembro da Glam, que é a edição Glam Solar, tá? E ao invés de vir, né, naquela caixinha, tradicional caixinha que eu mostro todos os meses por aqui, esse mês é uma edição especial da Glambox, tá? Então ela vai vir nesse formato aqui de necessaire, tá? Que é uma bolsinha aí que eu coleciono super, tem várias edições, assim, especiais da Glam por aqui, e eu adoro quando vem assim em formato de necessaire, porque é ótimo que dá pra gente usar depois, né? Então, edição especial. E eu sempre lembro aqui no vídeo que pra quem ainda não é assinante da Glambox ou quer renovar a sua assinatura, tem um cupom de desconto que eu vou deixar aqui na tela, que é o cupom da Glam. Esse cupom, essa semana, ele tá dando 20% de desconto em qualquer assinatura da Glam, tá? Então ele é válido tanto pro Glam Combo, onde você recebe a caixinha da Glambox mais a Glam Bag, ou seja, vários produtinhos aí que você vai receber todo mês na sua casa, e serve também pra assinar só a Glambox ou só a Glam Bag, tá? Então aproveita, porque 20% de desconto é um desconto considerável, tá? Principalmente se você fizer assinatura no plano anual. Eu vou deixar o link aqui embaixo, tá? É só você clicar que você vai direto pro site da Glambox já com o cupom inserido. E ele também é válido, tá? O cupom lá pra loja da Glam, tá? Então quem é assinante da Glam já sabe que tem descontos incríveis por lá, né? Tem vários produtinhos que às vezes saem pela metade do preço pra quem é assinante da Glam, tá? Então esse cupom aqui, ele também é válido pra você fazer suas comprinhas por lá, tanto para quem é assinante quanto para quem não é assinante. Então, toda vez que você fizer uma comprinha, não esquece, coloca esse cupom aqui na finalização da sua compra para você garantir mais um descontinho. E antes de mostrar a minha Glam, eu também queria contar outra novidade que é perfeita para quem gosta de ofertas e cupons de produtos de skincare, tá? Que é o Clube do Skincare. Eu vou deixar o link aqui embaixo na descrição do vídeo, também nos comentários, para quem quiser fazer parte desse clube, tá? O Clube do Skincare é uma comunidade no WhatsApp, onde você vai receber várias dicas de ofertas, de promoções e também vários cupons, tá? De produtos de skincare, tanto para o rosto quanto também de cuidados corporais, tá? Esse mês a gente tem Black Friday, então tem várias promoções incríveis rolando por aí. Então, para você não perder nadinha, tá? Se você adora produtinhos de cuidados com o rosto e com o corpo, é só entrar lá no Clube do Skincare. Aí, não se preocupe que por ser uma comunidade, tá? O seu número de celular, ele fica privativo, então ninguém vai saber que você faz parte do grupo, ninguém vai pegar o seu telefone, tá? Mas você pode adicionar quem você quiser para fazer parte. Então aproveita, chama as amigas, chama as conhecidas aí, para ninguém perder as ofertas que a gente vai ter aí esse mês. Então bora para os produtinhos. Eu vou abrir aqui a minha Glam Solar e vou começar por esse produto aqui que eu recebi, que é um sabonete líquido para o corpo da linha Natura Crisca, tá? Deixa eu tirar aqui da caixa para vocês poderem ver. Um sabonete aí que vem numa embalagem de 125 ml, tá? E eles dizem aqui na embalagem que ele tem uma fórmula com 93% de origem natural, tá? Além de ser um produto vegano. Eu não conhecia essa linha da Natura, eu achei ela bem cheirosa, por sinal. Ela tem um toque de baunilha aí com amadeirado, do tipo de fragrância que eu gosto, assim, então achei bem gostoso. Esse sabonete aqui, ele tá à venda na internet, tá por R$17,90. E outro produto que eu recebi foi o Glam Hydra, tá? Um sérum facial da Glam Beauty, que é a marca da Glam. Deixa eu tirar aqui da caixinha pra vocês poderem ver como ele é. Olha que bonito a embalagem dele, né? Esse sérum aqui, ele é bem interessante, tá? Principalmente a fórmula dele, porque ele tem 3% de ácido hialurônico, que é considerado uma alta concentração, tá? Para produtos faciais. E, inclusive, vale destacar que ele tem 8 tipos de ácido hialurônico na composição, tá? Então, talvez vocês nem imaginassem, né, que a gente tem vários tipos de ácido hialurônico, né? Eles têm vários tipos de pesos moleculares, né? Baixo e alto peso molecular, o que significa, né, que eles atingem, tá, várias camadas da nossa pele. Então, essa combinação de vários tipos de ácido hialurônico, eles penetram mais profundamente na nossa pele, né? E, consequentemente, eles hidratam mais a nossa pele, tá? E, além disso, ele também tem 1% de pantenol, semente peruana, alga marinha e também ruibarbo, tá? Inclusive, o ruibarbo é um antioxidante, ele ajuda também em questões de acne, tá? Então, todos esses ingredientes aqui, ele, além de hidratar, tá? Eles também vão nutrir a
a nossa pele e também deixá-la mais saudável, tá? E esse produtinho aqui, ó, pra quem é assinante lá na loja da Glam, ele custa R$49,67. E eu recebi um produtinho pro cabelo, não um, mas dois produtinhos pro cabelo, que é um shampoo e uma máscara da linha Splendor Smooth, da marca Ganza, tá? By Ellen Ganzaroli. A Ellen é uma apresentadora de TV, né? Vocês devem saber quem ela é, bem conhecida, tá? E eu recebi dois produtinhos aqui da marca que ela lançou esse ano, tá? Então, ele tem uma fórmula que promete aqui reparação, brilho, proteção e fortalecimento. Ele conta com Ciplex, que é um complexo de algas marinhas aí que hidrata e repara os fios, tá? E também o Kera Rice, tá? Ele é um derivado do arroz que protege os fios, tá? Contra danos térmicos e também danos ambientais. Ambos vêm em uma embalagem de 150 gramas, tá? E eles custam cada um aí na internet R$49,90. E veio também um produtinho especial com um selo de diamante vermelho, tá? Que eu já contei pra vocês aqui no vídeo, que produtos com esse selo aqui, eles são especiais para as assinantes com mais de 2 anos de assinatura ativa na Glam, tá? No meu caso, já são mais de 8 anos e eu recebi nessa edição o mousse hidratante corporal Flor de Romã da Feito Brasil. Deixa eu até passar um pouquinho aqui na mão para vocês poderem ver a textura desse produto. Deixa eu dar um zoom aqui, olha só. Ele tem uma fragrância, gente, muito gostosa, deixa a pele aí bem macia, né? Ele é um produto de uso corporal. E o interessante que eu vim aqui, dando uma olhadinha na composição do produto, tá? Que ele tem um mix de óleos e manteigas vegetais, tá? Então, ele tem óleo de coco, tem manteiga de karité, manteiga de ucuba também, tá? Então, ele tem uma fórmula aí bem hidratante, bem nutritiva, né? E além de uma fragrância, assim, bem cheirosa. Gostei bastante, tá? E esse produto aqui, ó, ele tá venda lá no site da marca por R$159. Então, nessa edição especial da Glam, tá? Que é a edição Glam Solar, eu recebi um total de 5 produtos, tá? Que deram, ó, um total de R$326,37. Então, se você também gostou da experiência e ficou com vontade de receber produtinhos de beleza todo mês na sua casa, eu vou deixar o cupom de desconto aqui na tela, tá? Que é o cupom da Glam. Então, não esquece, quando você fizer a sua assinatura, tá? É só colocar esse cupom aqui ou clicar no link que tá aqui embaixo, tá? Que você vai direto pro site já com o cupom inserido, tá? Pra garantir o seu desconto na assinatura da Glam. E eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se curtiram, não deixe de dar aquele like bacana aí embaixo. Se inscreve aqui no canal também, para não perder os próximos vídeos, e me acompanhe lá nas redes sociais, tá? Que eu vou deixar o arroba aqui na tela, que é o arroba da Iene Calmon. Eu tô lá no Instagram e também no TikTok. Ah, e não esquece, tá? Se você também quiser entrar na nossa comunidade, tá? O Clube do Skincare, eu vou deixar o link aqui na descrição e também nos comentários, tá? Então não perde, que esse mês aí tá recheado de ofertas de skincare. E um beijo, até o próximo vídeo.